Peguei agora no correio. Olha como a embalagem veio. Agora vamos abrir. Ai, meninas, acho que é o dedo. Bem embalado. Muito adesivo. É uma máscara para quem faz solda. Máscara de solda inteligente, tem dizendo aqui na caixa. Deixa eu ver qual é o lado que abre ela aqui. Aqui, ó. Máscara de solda inteligente. Aqui. Vem um papelzinho. Acho que é um manual, mas tá em inglês. Mais nada dentro da caixa. Aqui é a máscara. Sem arranhão, tudo certinho. E é isso, gente. Até a próxima com mais um e-box.